aí, gente? Bom, eu tô aqui com a Fabi pra falar sobre Assim, a Semana Internacional de Música de São Paulo. Logo me veio à cabeça a Omix, e a gente tava conversando aqui em off, que é um baita de um festival, né? Também sobre os negócios da música. Tiveram algumas referências internacionais pra Assim? Desde a primeira edição. Na verdade, o nosso formato ele vem do MAMA, que é a Feira de Paris. A Womix é um modelo um pouquinho mais antigo, mas é muito legal também e muito importante para a indústria da música. Mas a gente sempre tenta adaptar, né, a região e a cidade que você tá. O MAMA tem um formato de espalhar a programação musical à noite, nas casas noturnas de um bairro. Então são muitas casas onde você pode ir a pé. São Paulo a gente não tem muito essa, né? É um pouco mais difícil isso acontecer em São Paulo. Então a gente tentou aumentar o número de shows sem dificultar para o público. A gente tinha a programação espalhada à noite, a gente continua com isso, mas durante o dia a gente tem os shows também dentro da nossa área central, que é o Centro Cultural São Paulo. Acho que tudo isso significa, de repente, diminuir distâncias, né? Diminuir essas distâncias geográficas e físicas que a gente tem, que não faz muito sentido com a tecnologia, né? E a gente tem a Assim Social, que é a iniciativa de unir a periferia também ao centro. Levar conteúdo para a periferia antes da programação da Assim São Paulo. Então levar profissionais e artistas para lá, para palestras, workshops e até apresentações. E trazer esse público para cá. Então também para diminuir essas distâncias entre o centro e a periferia. Muito legal, Fabi. É isso aí. Bom, Assim vai do dia 2 até o dia 5 de dezembro. E o site está aí na sua tela, mais fácil, né? Para você anotar e conferir toda a programação. É isso aí. Valeu, Fabi. Obrigadão. Obrigada.